O que me faz mais feliz é levantar, tomar meu banho, vestir minha roupa, me trocar, a perua me buscar para vir para cá. Já chega aqui, eu chego aqui, eu tenho almoço, eu tenho café, eu tenho tudo aqui na minha casa. E eu vou levando conforme Deus quer. Amo artes, a piscina, libras, academia, ginástica e melhora. E aqui exercício faz todos os dias. É muito bom.